meus lords, eu sou a Lid e hoje é o dia que eu farei o convite aos padrinhos da minha bebê Melissa, que está aqui no forninho. Olha só a Mel aqui. E eu vou mostrar primeiramente na parte 1 desse vídeo quais foram os presentes que eu encomendei para fazer esse convite, para servir de inspiração para as mamães de plantão. E depois, na sequência, eu vou mostrar para vocês eu fazendo o convite aos padrinhos. Já cheguei aqui no restaurante e vou mostrar para vocês como foi o convite e como foi a reação deles. Se vocês querem conferir, já vou pedindo aqui que se inscrevam no canal, ativem as notificações, deixem o seu like e me sigam no Instagram. Lá eu sou @LadyLadyPink e vamos lá! Pessoal, vou mostrar para vocês os presentes dos meus padrinhos e depois vou mostrar entregando a eles também, tá certo? Eu encomendei todos os presentes na Mimos que Marcam, que é uma marca que vocês já conhecem porque nós já fizemos vários vídeos juntos, de parceria, de mesa posta. Só que o vídeo de hoje, gente, é uma encomenda que eu mesma fiz como cliente, porque eu já sou cliente da Mimos há muito tempo, desde quando eu era noiva. Várias coisas do meu casamento foram feitas lá, antes mesmo de mostrar pra vocês alguma coisa no canal. E como eles são especializados em produtos personalizados e religiosos, eu tinha certeza que eu conseguiria fazer uma encomenda linda pros meus padrinhos. E eu vou mostrar pra vocês, porque é uma inspiração linda de convite de padrinhos que eu vou fazer. Aqui tem um convite do padrinho, da madrinha e também da madrinha de consagração. E aí, durante o vídeo, eu vou explicando pra vocês. Tá tudo embaladinho com papel seda. Eu vou retirar e vou mostrar os presentes. Olha, gente, desembalei as caixinhas e vou começar mostrando a vocês por fora, tá certo? Duas caixinhas serão para mulheres, que são idênticas, que são essas duas aqui. A caixinha, ela é toda em acrílico, que fica uma caixinha para que a pessoa possa utilizar depois. A caixinha tá envolvida com um laço e ela tem aqui no meio, ó, essa tag em acrílico espelhado escrito Melissa, com asinhas de anjo e a letra M. Olha que coisa mais linda, a auréola do anjinho. E aqui, gente, já vai ser a identidade visual do batizado da Mel, tá certo? Então, olha esse M lindo. Aqui as asas, a gente tá vendo por dentro, gravado na caixinha, mas vocês vão ver quando eu retirar da embalagem, tá certo? Que eu vou abrir tudo pra mostrar pra vocês. Mas, ó, vem com esse lacinho. Então, eu vou entregar os presentes dessa forma aqui. Lindo, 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 né? E a do padrinho, ela também está envolvida da mesma forma, só que o presente será diferente. Então, aqui nós temos também a mesma tagzinha e as iniciais, a inicial dela aqui embaixo. Vou retirar os laços, tirar essa embalagenzinha que tá aqui envolvendo e mostro pra vocês o que é que vem por dentro. Prontinho, gente, desembalei. E essa daqui é a caixa da madrinha. Então, olha só, é uma caixa toda em acrílico, que serve como porta-joia, como porta-objetos. Ela tem as asinhas de anjo gravadas, com a auréola em acrílico espelhado dourado e o M dourado com borboletas. Olha que amor, que coisa mais linda. Aqui dentro da caixa tem uma mensagem que eu vou ler para vocês e tem uma asa de anjo. Essa asa é uma asa em cerâmica que ela vai servir também como porta-joias, né? Aquelas peças de cerâmica que a gente utiliza para colocar anéis, porta-anéis, então também tem essa utilidade. Olha que asa mais lindinha. Ela foi presa aqui, mas é só ela remover, tá certo? Ela foi presa só pra não cair durante o momento em que eu estiver convidando. Mas depois é só a madrinha remover e ficar utilizando no dia a dia, tá certo? E a mensagem está gravada no fundo da caixa. Só que como é transparente, olhando de frente já dá pra ver o convite. E aqui tem escrito o seguinte: Titia Ló, você é a escolha especial dos meus pais para assumir uma missão de Deus, cuidar e alimentar a chama da graça batismal em minha vida, ajudando-os a me manter sempre perseverante na fé. Aceita ser minha madrinha?
Melissa, olha que mensagem linda, gente. Que coisa mais fofa do mundo, né? Um encanto completo esse convite de padrinhos. E a minha prima Lorena, na verdade a gente chama ela carinhosamente de Ló, eu sou madrinha do filho dela, João Vitor, e é o meu único afilhado. E eu quis que ela fosse também a madrinha da minha filha Melissa. Então eu e Felipe escolhemos a Lorena para ser nossa madrinha da nossa bebê. Ela não sabe ainda, nenhum dos padrinhos sabe desse convite, então eu preparei em segredo. E além de dar esse porta-joias, eu queria dar uma joia também junto. Então eu mandei fazer um colarzinho, ó, com o nome dela, Lorena. Esse colar ele é de prata, 950. Então eu vou colocar o colarzinho aqui dentro e será esse o presente que eu vou dar para convidá-la para ser madrinha da nossa baby. Então, gente, eu vou colocar aqui, ó, a almofadinha que veio o colar, porque se eu deixasse o colar solto aqui, ia acabar caindo, né, da folhinha. Então, vou ficar dessa forma aqui. Olha que lindo, deu certinho encaixar dessa forma. Olha que coisa linda. Então, já ganhou uma joia, já ganhou um porta-joias. E então, eu vou fechar a caixinha dessa forma e vou reembalar novamente. E esse será o convite da madrinha da Melissa. Lindo, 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 né? Vou mostrar pra vocês o do padrinho agora. Agora vamos ao presente do padrinho. O presente do padrinho também é uma caixa porta-objetos com a mesma tampinha. Também está gravado, só que no caso dele, o presente que eu escolhi foi uma caneta. Uma caneta bem bonita. Eu comprei uma caneta da marca Crown, aquelas canetas que vem já na caixinha, só que não vai na caixinha da Crown. Eu retirei, mandei gravar e aí a caneta está sendo gravada hoje. Então não está aqui comigo, mas assim que eu encaixar a caneta aqui dentro, eu mostro para vocês a minha escolha de caneta. Então eu mandei gravar o nome do meu irmão. Ele será o padrinho da Melissa. Ele também não sabe ainda, mas a mensagem dele ficou bem no centro, ó. Titio Ti, você é a escolha especial dos meus pais para assumir uma missão de Deus: cuidar e alimentar a chama da graça batismal em minha vida, ajudando-os a me manter sempre perseverante na fé. Aceita ser meu padrinho? Melissa. Então, a mesma mensagem que tinha para a madrinha tem para o meu irmão Tiago, que nós chamamos carinhosamente de Ti. Então, eu coloquei os nomes carinhosos em ambas as caixinhas, os apelidos. E aqui, ó, é o suporte onde a caneta vai encaixar. A caneta que eu comprei para ele e mandei gravar o nome dele. Então eu vou dar para ele de presente uma caneta fazendo esse convite. Olha que legal, muito legal, né? Então primeiro eu comprei a caneta, aí eu passei para ela as medidas da caneta, de comprimento, de diâmetro também, e aí ela fez já personalizado para a caneta encaixar certinho aqui nessa caixinha. Então quando eu encaixar a caneta, vai ficar aqui com a caneta bem bonita no centro e aqui o convite. Lindo, né? Então é uma inspiração de um presente para marcar realmente uma caneta de marca gravada com o nome dele, que vai ser o meu futuro médico, né? Meu irmão é estudante de medicina. Então, futuro médico aí, ele vai ter uma caneta bem linda com o nome dele e a minha prima vai ter uma joia com o nome dela. Então é um presente que vai marcar eternamente, né, como sendo o primeiro presente da afilhada deles dois, caso eles aceitem essa missão especial. Olha, gente, olhando aqui de lado, dá para vocês verem melhor o suporte onde a caneta vai encaixar, tá certo? Que é justamente essa pecinha aqui, dessa forma aqui. Então, pessoal, esse é o convite dos padrinhos de batismo da Melissa. Então, na certidão de batismo dela, terá o nome dos padrinhos dela. Eles é que vão levá-la até a pia batismal. E eles têm uma função de guiá-la na sua vida pessoal e espiritual também. Só que na Igreja Católica também existe um rito em que existe uma madrinha de consagração que segura o bebê, o consagra. Então, essa madrinha de consagração, ela não é a madrinha oficial de batismo, mas ela tem uma missão na vida que é rezar por aquela criança. Ela tem uma orientação espiritual na vida daquela pessoa. E eu escolhi a minha mãe para ser a madrinha de consagração da Mel. Os meus padrinhos são os meus avós paternos, o meu avô e a minha avó.
E aí, minha mãe foi escolhida para ser a madrinha de consagração de Mel, que eu tenho certeza que ela vai ser uma pessoa que eternamente vai estar cuidando de Mel e a guiando para os melhores caminhos, né? Afinal, ela é a vovó. Então, o que que acontece? A caixinha é idêntica à da madrinha de batismo, tá certo? Então é o mesmo presente, só que aí aqui tem escrito Vovó Malu. E aí diz: você é a escolha especial dos meus pais para assumir uma missão de Deus, consagrar-me à Nossa Senhora, pedindo sempre a ela que guie os meus passos, participando em minha vida espiritual, ajudando-os a me manter sempre perseverante na fé. Aceita ser minha madrinha de consagração? Melissa. Então, minha mãe é que vai fazer a consagração de Melissa à Nossa Senhora durante o rito do batismo. E eu fiz também o colar personalizado para minha mãe. Então temos aqui Malu. E eu vou encaixar também nessa mesma posição aqui da caixinha. Então é o mesmo presente, só que a mensagem é diferente. Ela foca na questão da consagração à Nossa Senhora. Então está aqui tudo prontinho para os convites dos padrinhos da Melissa. Eu estou nesse momento que eu estou gravando esse vídeo para vocês. Eu estou na casa dos meus pais em Natal e eu não moro mais em Natal, eu moro em Santos. Então eu vou aproveitar esse momento que eu vim passar o fim de ano com a minha família e vou fazer os convites já para que todos eles saibam do papel importante que eles têm na vida de Mel. Então vou convidar todo mundo, estando ainda grávida, né? Fechando aí o meu sexto mês de gestação. Eu tô com 26 semanas e vou entrar no sétimo mês. Então, eles já vão todos saber que serão os padrinhos da Melissa. E depois que ela nascer, pessoal, aí eu venho com ela aqui para Natal, a gente faz o batizado dela e aí vai ter a cerimônia completa, mas os padrinhos já saberão desse convite especial antes mesmo, né, da afilhada deles nascer. Então, são essas as escolhas. Quando a canetinha chegar gravada, eu mostro para vocês na caixinha, vou embalar, colocar os lacinhos de volta e pronto, os convites estão montados. Gente, a caneta do meu irmão foi gravada, ó, Thiago Leandro, nessa cor chumbo. Vou colocar na caixinha oficial, mas vou guardar essa caixinha da própria marca, também tem a garantia, e entrego para ele depois. Prontinho, já coloquei a caneta no suporte. Agora vou embalar o presente do Titio Ti. Pessoal, e quero deixar nesse vídeo um agradecimento especial para Alessandra da Mimos, que quando ela deixou minhas encomendas para os padrinhos da Melissa, ela deixou junto esse presente aqui para mim. E é um item da marca deles que eu já conhecia e eu estava louca para adquirir, e eu acabei ganhando de presente da Mimos essa peça. Então eu fiquei muito, muito, muito feliz. Essa peça veio embalada com o mesmo tecido do presente dos padrinhos e com o mesmo laço branco. E tinha essa tag no laço: para a menina Mel com carinho. Olha que coisa mais linda! E, gente, essa caixa maravilhosa nada mais é do que uma caixa de recordações. Então a gente pode guardar coisas bem importantes do nosso bebê pro resto da vida. Então vira uma recordação para a mamãe e posteriormente para o filho ou filha, né, que vai ter tudo guardado. A caixa é toda nesse captunê branco, um tecido assim tipo couro, um courino. Olha que coisa linda! Com pérolas em volta, pezinhos dourados. Olha os pezinhos, que charme! Cantoneiras douradas em acrílico espelhado. A tampa é toda acrílica e ainda tem esse puxador de cristalzinho. Gente, um luxo, né?
A caixa por si só já é maravilhosa. Só que olha só a perfeição. Na frente da caixa, ela colocou a logo, né? O M de Melissa com as borboletinhas e escreveu o nome dela embaixo. Melissa. Olha que coisa linda! Em acrílico também. E abrindo, nós temos aqui todas as recordações que nós iremos guardar nessa caixinha e eu vou mostrar para vocês. A primeira é a caixinha Minha Pulseirinha de Maternidade. Olha só que lindinha, gravada na caixinha, tá? No acrílico e um coraçãozinho dourado em acrílico também. Então, a pulseirinha da maternidade eu posso guardar nessa caixinha e vai estar para sempre eternizada aqui. Outra caixinha que nós temos são os meus dentinhos de leite. Olha só os dentinhos de leite. Também uma caixinha para guardar. Por dentro tem também o captonê no fundo, uma fofurinha. Aí tem a caixinha, meu primeiro corte de cabelo. Também da mesma forma. E aqui tem um suporte acrílico para a gente colocar por baixo o cartão de vacinas do bebê. Então, aqui meu cartão de vacinas. Olha só que lindeza, gente. Fofo, né? Então, aqui cabe o cartão de vacinas nessa região. Vou mostrar para vocês como a caixa é por dentro, para que vocês possam ver também. Eu fiquei encantada com o charme dessa peça. Olha por dentro. Toda revestida com essas cordas também laterais, fazendo um charme. Então, a gente coloca aqui o cartãozinho de vacinas, coloca o suporte por cima, o primeiro corte de cabelo, os dentinhos de leite e também a pulseirinha da maternidade. Além de ser uma linda recordação para mães, né? Filhos, também é um lindo presente. Então, um presente maravilhoso para uma avó, né? Dá para uma filha, né? Se você vai ser vovó, dá para o seu filho, dá para sua filha esse presente lindo. Para uma grande amiga, realmente algo muito, muito marcante. Então, assim, eu tenho certeza que todas as mães ficariam enlouquecidas com um presente desse, né? Então, assim, eu só quero agradecer muito, muito, muito a Mimos. A Mimos tem parceria, né, aqui com o canal. De vez em quando fazemos mesas postas juntas, mesas de Nossa Senhora. Então, assim, fiquei muito, muito feliz. Então, vou deixar essa dica aqui para vocês e um agradecimento especial para Mimos por ter feito essa peça com tanto carinho para minha princesinha. Obrigada. De chegar aqui no restaurante, viemos jantar no Camarões da Praia de Ponta Negra, aqui em Natal, no Rio Grande do Norte. Tá lotado, fila de 2 horas de espera, e na hora do jantar eu faço o convite oficial. De entradinha aqui, pastel e suquinho de laranja. Já estamos todos
todos reunidos aqui. Felipe. Oi. Painho. Meu irmão Ti. Minha prima Ló. Mãinha. E eu queria dizer uma coisa muito especial. Queria dizer que nesse momento mágico, né, que a gente tá vivendo, que é muito maravilhoso ter vocês aqui ao nosso lado. Estamos muito felizes e que nós temos uma missão muito importante para vocês. Uma missão para a vida inteira. Vamos revelar a missão? Vamos lá. Ti, para você. De nada. Ló e maninha. Obrigada. Pode abrir? Podem abrir. Obrigada! Nossa, você é seu padrinho, Melissa. Que bom! Você é a escolha especial dos meus pais para assumir a missão de Deus. Consagrar Nossa Senhora. Você é madrinha de consagração. Então, pedindo sempre a ela que vive os passos, participando da minha vida espiritual, ajudando-a a me manter sempre, percebendo na fé, aceitar ser minha madrinha de consagração. Com certeza, amor. Olha, estou muito emocionada. Obrigada, amor. Nada. Uma brusqueta, camarãozinho, tomates, queijo, pesto de manjericão e torradas de pão italiano. Terminamos nosso jantar e agora é hora de ir para casa. E aqui, gente, padrinhos reunidos, todo mundo aqui na espera de mel, né, gente? Isso aí! Já passou o nosso jantar de padrinhos, que foi maravilhoso. E eu quero mostrar um presente que a Dinda de Mel levou para o jantar sem nem saber que seria a Dinda da Mel. Ela comprou essa maletinha da Melissa, ó, que vem no saquinho Melissa, né? E é uma maletinha plástica, cor de rosa. Olha que fofura! Olha que coisa mais linda! Que ela vem um presente para menininhas acima de 18 meses. Que é justamente
essa sandalinha cor de rosa, Melissinha, mini Melissa. Olha que coisa mais linda. E o cheirinho, super gostoso. Olha, como se tivesse um cadarço, simulando um cadarço. Aqui tem também, ó, um velcro. O cheirinho é muito gostoso da chinelinha. E olha só, gente, que coisa mais fofinha. Imaginando o Mel já com esse chinelinho que leva o nome dela. Então, presente fofo da Dinda Ló. Obrigada, Ló. Obrigada pelo presente lindo para sua afilhada tão fofa. E olha só, ela já tem aqui uma maletinha e um chinelinho da Melissa. Perfeito, né, pessoal? Fiquei assim, apaixonadíssima. E achei um charme, um presentinho lindo para as menininhas. Então, pessoal, esse foi o convite aos padrinhos da Melissa. Espero que vocês tenham gostado, tenham se inspirado. Muito obrigada por assistir, curtam, compartilhem e até a próxima!